era da minha equipa, cara. Este é morto. Puxa que eu gemo. Aê, dá quase. Está a ir agora aí no meio. Ela! Eu sou muito. Lembra que eu nunca aprendi nada disso. Epá, tirem uma dessas! Cipolino, não? Cipolino, não? Mas tomar de uma para mim. Italiano? Não, é a